nosso modelo de hoje, então, já iniciei aqui o traçado e vou explicar para vocês como que eu cheguei nesse resultado. É um modelinho de blusa bem delicado, que pode ser usado como cropped ou você pode aumentar o comprimento e até mesmo fazer um macaquinho, emendando aqui na cintura um short ou um vestido, tá bom? Emendando aqui uma saia. Então, para iniciar, como sempre, gente, medida total da circunferência do busto dividido por 4, mais 1 centímetro de folga. Como a gente tá trabalhando com tecido plano, é bom ter uma folguinha de vestibilidade. Então, eu marquei aqui para iniciar o nosso retângulo, sempre esquadrando, e aí você vai colocar o comprimento que você quer para sua peça. Eu quero uma peça curtinha, na altura da minha cintura alta. Partindo disso, eu vou traçar aqui em cima do meu ombro como se fosse um modelo comum de camisetinha, só para eu centralizar a minha alça. Então, caso eu fosse fazer um modelo simples de camiseta, eu marquei aqui 7 centímetros, que seria um decote carequinha, um decote base. E a partir disso daqui, eu marquei 11 centímetros, que normalmente é a medida que eu coloco para cobrir todo o meu ombro e incluir uma manga, tá? Que aqui vai pegar toda a extensão do meu ombro, essa medida de 11. Aí sim eu consigo encontrar a metade desse ombro e eu já vou centralizar a minha alça. Isso aqui vai me dar a medida para onde vai terminar o meu decote e a minha cava. Aí, o que que eu fiz? Defini, então, partindo do ponto mais alto do meu ombro, tá na quedinha do pescoço, a medida da altura do meu decote final. Eu coloquei aqui 21 centímetros, um decote bem aberto, né, mas você pode colocar a altura do decote que você quiser. Essa medida de alça aqui, você pode definir na fita. Eu coloquei uma medida de 12 centímetros. Eu medi no meu corpo e vi que eu queria essa medida aqui, eu marquei aqui. Esse ponto aqui, então, vai ser onde eu vou terminar o meu decote. Então tá aqui, ó. Se eu tivesse colocado uma reta, ficaria aqui. Tá vendo a diferença? Então eu acompanhei o desenho que dá o volume do busto. Aqui eu coloquei a medida da metade da minha cava. Já ensinei pra vocês no primeiro vídeo, na primeira aula do meu curso online de costura, que tem aqui no canal. Aqui a metade da minha cava. E aí, por isso também que eu coloquei a medida do meu ombro inicial, para me dar todas essas referências. Aqui no finalzinho, eu coloquei a metade da circunferência da cava. No meu caso é 20, você vai mudar, botar aí a medida que você precisa. Aí eu fechei aqui essa basezinha, que vai ser a minha cava. Feito isso, eu venho aqui e traço do finalzinho aqui, onde é a cava, até o iniciozinho ali da alça. Aqui eu vou deixar uma base levemente quadradinha, não vou deixar esse bico, porque facilita na hora da costura. Então aqui já tá a parte de cima da minha peça. Vou criar um volume, porque nós temos o busto, que é volumoso, né? Então a gente tem que acomodar essa peça que é plana, criando aqui um volume para acomodar bem nesse volume do busto. Você pode fazer um recorte princesa partindo daqui da alça, tá? E vai ficar mais para cá. Mas eu quis a partir aqui da minha lateral. Não peguei medida nenhuma, coloquei bem aleatoriamente, só para vocês terem uma base e quiserem fazer igual. Aqui eu tenho 10 centímetros a partir da base, aqui eu tenho 10 centímetros a partir do centro-frente. E aqui eu tenho um pouquinho acima da metade, mas eu vou traçar um pouquinho mais abaixo. Eu prefiro que esse recorte ele fique do meio da cava para baixo do que muito em cima. Então eu vou até alterar aqui um pouquinho. E aí você vem com uma régua curva e a parte mais curva do decote princesa ele é em cima, tá? E vai descendo reto. Então aqui meu traçado inicial eu vou apagar. Dei uma reajustada aqui. Vou cortar esse molde aqui, tá, gente? Aqui eu tenho centro frente, centro costas e dobra do tecido. Na minha peça do centro costas, eu não vou fazer o meu recorte princesa. Na minha cintura, eu coloquei quarta parte dividido por 4, mais 1 de folga, e vou ligar essa medida aqui, ó, lá em cima, na cava, porque eu quero essa cintura bem ajustadinha. Para a peça de trás, eu posso usar o mesmo formato da peça da frente, não teria problema. Mas eu vou dar uma leve diferenciada, vou tirar esse bico e vou deixar a parte de trás retinha, tá? Com estilo camisetinha. Então, na altura da cava, eu vou esquadrar aqui no centro frente, e eu sei que o meu molde de trás, ele tem que ser cortado aqui. Então aqui é a peça das costas. Na hora de cortar, eu vou dar uma folga aqui de 1,5 centímetros, mais ou menos, porque eu vou passar um elástico. Eu vou cortar a peça de trás uma vez, e eu vou fazer isso daqui uma vez na dobra do tecido, e aqui na parte onde vai ser as costas, ó, que vai ser cortada aqui, sem o biquinho, vai ser cortado duas vezes, um para cada lado. Na frente, eu vou fazer tudo forrado. Então, aqui onde é a peça da frente, eu vou cortar na frente duas vezes na dobra do tecido e na lateral da frente 4 vezes. Essa daqui vai ser a medida da minha alça da frente, então eu vou medir isso daqui pra ver quanto vou cortar pra tira da alça.
Então, aqui eu tenho 12 mais 20, 32. Vou botar mais 2 centímetros aqui de curva, 34. Mais 1 centímetro para cada encaixe de costura, 36 centímetros de alça. Então, vou botar aqui 36 centímetros vezes 3 para alça, duas vezes. Você pode fazer os moldes separados, mas, gente, eu gosto de fazer tudo junto. Eu consigo me encontrar aqui, é uma forma de economizar papel e tempo. Tá? Mas se você quiser, pode fazer um molde em cada pedacinho de papel. Aqui na barrinha eu vou colocar um babado. Então depois que a peça estiver pronta, eu vou medir e ver quanto que eu vou cortar para esse babadinho. Mas a princípio é isso daqui. Na peça aqui da frente, na verdade, eu não vou cortar na dobra. Só vou cortar a peça na dobra no centro das costas, porque na frente a gente vai colocar botão. Então a peça da frente a gente vai cortar 4 vezes, sem ser na dobra. E 4 vezes também aqui na lateral, tá certo? Agora eu vou cortar. Tá confuso, eu vou fazer o corte pra vocês verem. Aqui eu tenho um tecido de viscose de tricoline. Apesar dele ser estampado, mas ele não é estampa de pé, que tem uma direção. A estampa dele é bem aleatória, então não preciso me preocupar com a posição do molde. Tenho aqui a largura do meu tecido e o comprimento. Eu comprei 0,5 metro desse tecido. E vamos lá, vou dobrar o suficiente pra colocar o meu molde. Vou cortar na dobra a peça de trás, que eu defini que vai ser na dobra do tecido. Então eu tenho aqui o meu molde, que vai ser o molde da frente e o molde de trás. Pro molde de trás, eu vou dobrar aqui o que faz parte do molde da frente, pra não interferir aqui. Deixei aqui pra trás e vou posicionar aqui. Aqui, na peça da lateral, vou dobrar essa pontinha que faz parte do molde da frente pra poder ficar certinho aqui, ó. A peça de trás vai ficar reta. Lembrando que nosso molde, ele é feito sem margem de costura com as medidas finais. Então, agora, na hora do corte, eu vou cortar com 1 centímetro a mais em todas as partes que vai entrar costura, exceto aqui em cima, que vai ser o decote das costas, que eu já botei a margem do elástico. Agora, para cortar a peça da frente, eu vou abrir tudo. Já essa pontinha aqui que faz parte do molde de trás, eu vou tirar. E aqui também, essa pontinha do molde de trás eu vou tirar. Olha, juntando aqui os meus dois moldes, eu sei que eu tô com 19 centímetros de cintura. Então, eu tenho 19 aqui, 19 na outra frente, 19 na metade das costas e mais 19. Então, eu tenho 19 vezes 4. Vou arredondar para 20 para ficar mais fácil. Então, eu tenho 80 centímetros aqui no total da circunferência da cintura. Eu tenho que cortar um pouco a mais aí pra poder conseguir fazer um franzido, um babadinho de franzido. Eu tô aqui com 1,18 m. Eu vou cortar 2 tiras dessa daqui. Eu quero um babadinho de 5 centímetros, então vou colocar com 7 pra ter costura em cima e embaixo. E eu vou cortar 2 vezes aqui na dobra. Aqui eu cortei uma tira de um tamanho bem aleatório. Tem 2,5, quase 3 de largura aqui. Vou costurar direito com direito, formando uma tira só, e vou revirar para ser as alcinhas dos botões, que vai ser uma alcinha de rolo T. Para revirar a alcinha, eu vou introduzir esse utensílio aqui, que ele é de revirar a alça mesmo, aqui no meu túnel. Aqui na ponta tem um ganchinho, mas você pode usar também uma chave de fenda, um grampinho, enfim. Vou deixar reservado, depois eu vou dividir de acordo com o tamanho do centro-frente. Para iniciar a montagem dessa peça, eu vou unir a frente central com as peças da frente lateral. Então, cada uma delas foram cortadas 4 vezes, dessa forma. Vou tombar direito com direito e fazer uma costura reta unindo isso daqui, nas duas peças, do lado de fora e também do forro. Vou aproveitar que eu vou para a máquina e vou fazer a mesma coisa na peça do centro-costas. Eu tenho aqui a peça central das costas, que eu vou unir a parte central com a parte das laterais, direito com direito também aqui. Vou passar um chulhado aqui na parte superior da peça das costas, onde vai entrar o elástico. Agora eu vou pegar essa tira que eu cortei para a alça. Cortei uma tira grandinha, de 3 centímetros de largura, e vou fazer a mesma coisa que eu fiz com a tira das alcinhas dos botões. Vou fechar direito com direito no comprimento e fazer uma alcinha de rolo T. Aqui eu tenho as tirinhas dos babados. Eu vou fechar só aqui uma das laterais menores, que vai ser o centro-costas, e vou deixar a outra ponta aberta, porque vai ser o babadinho da peça. Tá aqui, olha, revirei e cortei em duas as alcinhas. Já vamos posicionar. Aqui, onde eu emendei o babado, eu vou passar um chulhado. Passei um chulhado aqui no overlock. E um dos lados aqui onde vai ser a barra, eu já vou fazer uma bainha de lenço, pra quando eu franzir na outra parte, não me atrapalhar. Então, a bainha de lenço é só virar duas vezes
bem na pontinha, menos de meio centímetro. Então tá aqui uma bainha bem fininha do babado. E eu vou fechar na cava e no decote, sendo que eu vou pular esse centrinho aqui do biquinho, onde vai ficar a alça, porque depois a gente vai embutir. Então eu venho aqui, aqui e fecho essa parte superior. Vou iniciar a costura para fechar o decote, mas eu vou deixar essa aberturinha aqui para encaixar a alça depois. Pronto, eu revirei aqui a minha peça. Para o forro não ficar aparecendo pelo direito dessa forma aqui, a gente vai firmar, fixar ele no avesso. Aqui por dentro eu vou puxar a folga de montagem que eu acabei de fazer para o lado da peça que vai ser o meu forro e vou fazer um pesponto bem aqui na pontinha. Assim eu vou evitar que o meu forro fique aparecendo do lado de fora. Não esquecendo de, em todas as costuras, iniciar e terminar com retrocesso. Como a gente deixou aqui, ó, o buraquinho para encaixar a alça, fica fácil fazer isso daqui. Tô aqui com a minha peça das costas, com o avesso virado para cima, a parte superior já tá chuleada e eu cortei um pedaço de elástico, chegue uns dois dedinhos depois da metade da minha peça, porque eu consigo esticar e fazer com que a peça fique justinha ao corpo, tá? Então eu vou costurar aqui, vou marcar o meio do elástico e essa marcação tem que bater aqui no centro da peça, vou esticar até chegar lá. Poderia fazer essa costura lá no overlock, mas eu vou prender aqui. Vou costurando e esticando. Depois eu estico até o final. Antes de virar aqui e fazer o acabamento do elástico, eu tive que fazer um chulhado aqui na bordinha da montagem da peça central com a peça lateral, porque aqui não vai ter forro, então vai ficar aparecendo. Tem que ter um acabamento mais bonitinho, né? Agora sim, eu vou virar e rebater o elástico, costurando sempre esticando a peça. Agora sim, eu vou pegar aqui a peça superior, me atentando com a parte que vai ser o forro, que é a que tá pespontada por dentro. Aqui, então, é a minha lateral. Eu vou unir dessa forma aqui. Vou abrir a peça da frente e vou colocar a peça de trás entre as duas peças da frente aqui pelo direito. Assim eu faço um sanduíche e vou embutir essa costura, dando acabamento na parte de cima do elástico. Então, eu vou colocar bem aqui rente a costura de montagem e jogo a outra banda por cima. Então tem aqui, ó, a peça de trás entre as duas peças da frente, vou costurar. Aqui a costura da lateral que eu acabei de fazer, quando a gente abre aqui, ó, a costura tá toda embutida. Ó, aqui o acabamento do elástico feito e a costura aqui interna toda embutida. Agora que eu já tenho as duas laterais aqui presas na minha parte das costas, eu vou colocar a alça nos lugares certos. Então eu vou revirar essa peça aqui e colocar a minha alça encaixada. Vou colocar ela na posição em que a parte da costura da alça fique para fora e não para o centro e nem para cima. Então já vou posicionar aqui, ó, já posiciono aqui no lugar que ela vai ficar, seguro. E quando eu revirar, ela já tá na posição certinha aqui, ó. Só puxar um pouquinho para dentro e passar uma costura aqui. Pronto, fiz a costura prendendo a alça aqui na parte superior. Quando eu revirar, eu tenho a minha alça embutida, colocada aqui na posição certinha que eu idealizei lá na modelagem. E também com a costura de montagem pra fora, ó, em direção à cava. E aqui dentro tem a dobra. Vou fazer a mesma coisa na outra alça aqui na outra frente. Fiz a prova, marquei o lugar das alças e a altura certinha, então eu vou costurar aqui. E na frente, a princípio, eu ia colocar umas alcinhas para pregar uns botões. Mas eu fiquei com receio de ficar aquelas aberturinhas entre as casas e aparecendo a pele. Então, o que que eu vou fazer? Como essa medida que eu coloquei aqui, ela tem folga, então não vai faltar aqui na frente se eu colocar um transpasse. Vou pegar essa abertura aqui, vou virar direito com direito, vou fechar esse centro com uma costura reta. Fiz a costura no centro frente nas duas partes, agora eu vou revirar. E aqui eu tenho agora um transpasse. Então, eu já fiz a prova e vi que eu posso transpassar 2 centímetros aqui na frente, uma peça sobre a outra, que não vai ficar apertado no meu corpo, tá? Eu vou passar aqui também um pesponto nesse centro frente, para poder não ficar vindo aqui pra fora. Então, vou passar um pesponto na beiradinha e vou colocar os botões aqui. Vou franzir a peça do babado usando o Ultralock Singer. Aqui eu tô com a regulagem de 4, 3, 5, 5, duas linhas, um fio, uma linha. Aqui nessa pecinha eu vou trazer ela toda pra frente, tá? Vou deslocar pra frente.
Aqui na peça da lateral, eu vou jogar ela toda para baixo. Nesse volante aqui que eu tenho na lateral, eu vou colocar no F. Agora, para quase finalizar o nosso modelo, eu vou distribuir esse babadinho aqui na barra da minha peça direito com direito. Sendo que aqui na frente eu vou tomar o cuidado de fazer isso daqui, ó. Ó, vou posicionar do jeitinho que vai ficar, ó, com direito para cima. Vou tombar para cima assim para ficar direito com direito. E essa bordinha aqui eu vou deixar uma dobrinha de 1 centímetro para dentro, porque aí já vai me dar o acabamento da virada. Então, eu vou colocar um alfinete aqui e vou distribuir esse babado em toda a minha peça aqui na barra. Já alfinetei, ó, todo o meu babado aqui na barra. Agora eu vou vir com uma costura no meu ultralock, porque ele vai já reforçar com uma costura reta. Mas se você tiver só o overlock, você passa o overlock e depois a reta, ou um zigue-zague e a costura reta. E depois vai ficar assim. Bom, pra finalizar mesmo, eu vou marcar onde vai ficar os botões pra poder abrir as casas.